formal, não convencional. Atual, não há nada igual. Olhe pra nós, faça assim como nós. Cante, dance, pule e a festa vai começar. Começou e lá vamos nós. Pode crer que é isso aí. O que vamos contar está no gibi, não está nos livros, nem está no jornal. Vamos lá, quem não lê gibi se dá mal. O Batman comunica com o Shazam, Capitão Marvel, Splish Splash. E nós, em defesa do riso do som, nós gritamos uau. Começou e lá vamos nós. Pode crer que é isso aí. Olhe pra nós, faça assim como nós. Cante, dance, pule e até se cansar. Vamos lá, que não dá mais pra segurar. Batman comunica com Ben Shazam, Capitão Marvel, Splish Splash. E nós, em defesa do riso do som, nós gritamos uau. Começou e lá vamos nós. Pode crer que é isso aí. Olhe pra nós, faça assim como nós. Cante, dance, pule e até se cansar. Vamos lá, que não dá mais pra segurar. Vamos lá, que não dá mais pra segurar. Vamos lá, que não dá mais pra segurar.